Na última quinta-feira, dia 21 de dezembro, a cantora gospel Aclécia Silva dos Santos faleceu aos 18 anos de idade, no trecho do município de Ibirapitanga, no sul da Bahia. Com pouco mais de 2 mil seguidores, Aclécia era conhecida na comunidade gospel por compartilhar sua rotina na igreja e cantar músicas. Há um mês atrás, Aclécia havia lançado a canção Tua Palavra. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, Aclécia Silva estava numa ambulância com outras 5 pessoas, até o momento em que o veículo colidiu com uma carreta na BR-101. Todas as pessoas ficaram feridas e foram socorridas para o hospital de base em Itabuna. A prefeitura de Ibirapitanga, responsável pela ambulância, lamentou a morte da cantora e afirmou que investigará não só o caso, mas também o motivo de terem 6 pessoas no veículo. Até o momento da gravação deste vídeo, não foi informado o que ocasionou a batida. Aclécia deixa familiares, amigos e um noivo. Desejamos nossos sentimentos a todos. Se você deseja acompanhar os desdobramentos do caso, não se esqueça de curtir este vídeo, compartilhar e nos seguir em nossas redes sociais e em nosso canal do YouTube.